Dia, compadre. Dia, compadre. Nós tá aqui pensando que nós devia estar conversando, nós devia convidar as pessoas para vir na festa da fogueira, né? Quando que é, compadre? É amanhã, nesse sábado, aqui na Avenida Manuel Mendes, aqui no bairro Bernec. Onde ganhou asfalto novo, compadre? Isso, que acabou o poeirão, acabou com a cena da roça que nós tínhamos, que tinha poeirão, agora não tem mais, mas tudo asfaltadinho. Ô, compadre, mas e se chover, compadre? Chover não tem problema não, tem o Sinserve ali que as pessoas vão poder se abrigar, que inclusive lá vai acontecer o baile também. Ô, mulher, o bailão vai ser lá dentro? Vai ser dentro do Sincer, vai ter lá as entidades oferecendo lá comida para alimentar o bucho dos piá, né, das mulheres também. Vai ter lá a entidade, a rede feminina, a patrulha mirim também. Enfim, vai estar todo mundo lá para ajudar vocês. E vai ter música? Vai ter música. Quem é que vai cantar amanhã, os Mariano? Vai ter a DJ, a Jenny. Olha. E vai ter Edson Colorado. Edson Colorado? Ué, você queria que fosse quem, ô mulher? Queria que fosse o Munhoz e Mariano? Ah, aquele maravilhoso lá, meu Deus, fico emocionada só de lembrar. Você acha que eu não vi você mordendo os beiços na festa das nações, compadre? É. Toda cantando bombeiro. Eita, mas só que dessa vez não, vai ter que se contentar com o Colorado. Ah, mas o Colorado é bom demais pra bailão. É bom, é Escuta divertido. aqui, e o Facebook e o Instagram, nós vai transmitir? Ô, caipira de Marechal Rondon, nada de Facebook e Instagram. Isso mesmo, quem quiser vir vai ter que vir aqui na festa. Você achou essa mulher onde? Foi ali em Marechal, compadre? Eu achei lá, tava lá, peguei no laço. Eu pensei que essa lemoa nem falava português, compadre. Fala um monte de besteira também. Fala, comadre. Não fala não. Ó, tá Deixa falando. a comadre não sabe o que fala, ô mulher. Compadre, nós vamos que a gente vai se preparar para nós vir na festa da fogueira amanhã. Vamos lá arrumar os meninos para nós vir na festa da fogueira. Vamos encontrar todo mundo aqui amanhã. Tem que vestir luz assim, ó, tem que vir com essa camisa aqui. Aí é verdade, tem que vestir traje de festa do galo. bem legal. Ô, câmera, mulher. Você firmou lá a fogueira, mulher? Que é uma das maiores da região. Maior. E o Sinserve tá logo ali do lado. Faz o convite, comadre. E lá, ó, vai ser, tá coberto lá, ó. É onde vai ter o bailão, onde vai ter as comidas e tem o lugar para as turmas passear, para encontrar os amigos. Então vem pra festa da fogueira que vai ser muito legal. Ô, Muito compadre, bom. por Bom falar demais. em coberto, você já cobriu a comadre? Tá esperando beber? Mas ela ganhou o chapéu e tá bom assim. Ah, é? Então tá bom. Beleza, mulher? Beleza, você tá chique assim, você também vai assim também? Eu não sei se eu vou melhorar ou piorar um pouquinho, mulher, mas que eu vou estar presente, eu vou. Que caipira horrível, mulher. Tchau. Informou Governo de Mundo Novo.